E aí pessoal, mais um vídeo aqui pra estar ajudando vocês aí a resolver alguma bronca aí que tá acontecendo com você, né? Nesse caso aqui hoje é sobre o problema que dá quando a gente toma banho de chuva. Aí às vezes entra algum líquido, né, água no fone aqui. Aí ele às vezes não quer pegar mais o som, assim, só pega o som quando você faz chamada, né? Mas música, essas coisas não reproduz. Então ele tá tocando a música aqui, ó, e não sai o som, né? Aí no caso que você for fazer uma ligação para alguém, deixa eu ligar aqui. Ligar aqui pra Claro mesmo. Aí vocês vão ver que o som sai normal, né? O som sai normal, né? Agora pra reproduzir mídia, alguma coisa, não sai. Vou abrir aqui outra coisa aqui, um YouTube. Ele não sai de jeito nenhum. Aí o aplicativo que eu vou estar ensinando a vocês é esse aqui, cadê? Esse aqui, Lesse Audio Suite. Aí ele tá aqui, já é só você pesquisar, vou deixar o link na descrição aí. Abre ele. Aí ele tá aqui, headset, tá vendo? Aí você aqui aperta, no caso aqui, speaks. Aí ele alterou agora para os speaks. Agora vamos lá no YouTube agora. Como vocês podem ver, tá saindo agora, tá vendo? Então é isso aí, pessoal, é bem simples. Testei outros aplicativos, não funcionaram, só esse funcionou. Então é isso aí, pessoal. Como sempre, tentando ajudar vocês a resolver as broncas aí. Valeu, até o próximo vídeo.